the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true. Um jogo histórico que você acompanha no Sport TV. Dani Lins faz o levantamento. Fernanda Garay não caiu. Lá vem Goncharova. Defesa brasileira. Não caiu. Lá vem Goncharova. Defesa brasileira. Dani Lins. Sheila. Ponto do Brasil.